Eu quero é corpo. Isso, eu quero é branco. Eu quero é branco. Eu quero é beleza.
que eres con Gaspo. Yo quiero uña de garota. Isso, eu quero close. Close. Eu quero mais close. Cadê o close? Eu quero close, querida. Eu quero mais close. Close, close, close. Eu quero close, eu quero beleza. Isso, eu quero beleza. Toma, beleza. Eu quero close. Toma mais close. Isso, toma close, toma close. Close, caralho.